viola um tempo? Está retornando aí? Três, quatro. Sempre tem um desgraçado vendendo pipoca. E meus pais não podiam comprar pipoca. Eu falei pra vocês, meu pai é um soldado da PM, minha mãe é uma costureira. E a gente nunca pediu pipoca. Daí, às vezes que eu tentei comer, depois de adulto que eu podia comprar, eu engasgava. Então eu fiquei com trauma com esse negócio. Eu tenho medo de pipoqueiro. Aí um dia eu sonhei que eu estava num pipoqueiro, me encontrei na rua, e ele começou a me seguir, velho. Daí eu falei, e aí? Parei na calçada. Ele falou, eu te conheço, mano. Eu falei, você não conhece, não, velho. Ele falou, eu te conheço. Eu falei, você não conhece. Eu tava apavorado, em pânico, era um pesadelo pra mim. E isso faz pouco tempo. Aí ele falou assim, quem conhece, reconhece quem conhece. Aí eu acordei. Acordei desesperado. Daí me veio uma contrafrase, né? E quem não conhece? Não reconhece nem quem não conhece, nem quem conhece. Né? Eu achei que foi um embrião de paramita, isso aí foi para mim. Eu acho que é uma alusão a palco, né? Uma alusão a reconhecer outros artistas. Daí eu descobri esse nome paramita e vi uma coisa de iluminação. Eu pensei, será que um cara iluminado reconhece outro cara iluminado? Até porque um cara que está na escuridão não sabe que está na escuridão e não sabe que o outro, um cara iluminado também, um cara da escuridão. Lembra do coisa da caverna, de Platão? Então, o cara veio de fora e falou, ó, tem um mundo lá fora assim, assim. Todo mundo falou, ah, mano, nossa, que se liga. Não tem nada. Então é essa a ideia de paramita. Certo? Eu quis fazer no disco, vocês vão ver que tá com viola. Eu fiz com viola. Né? Aqui a gente tentou fazer um... Ficou chique, né? Pareceu dissonante. Né? Não foi não, que afinei errado. O punk rock tem dessas coisas. A segunda música chama-se Tempestade do Deserto. Tempestade do Deserto veio assim pra mim. Eu tava na casa de uma pessoa, muito querida. Aí tava vendo um programa muito odiado. Aí interrompeu, em 91, interrompeu a programação e entrou um monte de flashes assim na programação. Eu achei que era mais ou menos uma coisa... Não havia videogame na época, foi em 91. Eu achei que fosse mais ou menos um filme. Né? Aí era a tal da CNN, a primeira transmissão da CNN para o mundo todo, passando o bombardeio de Bagdá. Eu achei aquilo... Foi belíssimo. Porque mostrava a tela escura e brilhava. Tela escura e brilhava. E quando brilhava, mostrava prédios bonitos, assim, com contorno de mesquita e tal. Foi belíssimo.
Foi uma coisa assim, genial eles bombardearem o Iraque à noite, que tinha um efeito visual bonito e você não via sangue, obviamente. Puta sacada, né?